Passando para desejar um feliz ano novo a todos. Vai aí o primeiro vídeo de 2023. É isso aí, não se esqueça, 2023 não é o ano para baixar a cabeça não, é para levantar a cabeça e ir avante com Deus no comando de tudo. A paz de Deus a todos.